Bom dia, pessoal. Eu sou o Adolfo do canal SF Dunk. Estamos aqui hoje no Parque São Cristovão. Tem um encontro de carros antigos aqui. O pessoal já está chegando aí. Vai abrir a partir das 10 horas. Já estamos aqui aguardando aqui. Beleza? Se inscreva no canal, comente e compartilhe. Obrigado.
Facing at a photo they've taken. Space tree flying through the skies and petals.